Inscreva-se no nosso canal. Dá-me força, senhor, porque se me der paciência, eu vou pra Índia e viro um budista e não saio mais de lá. Porque Deus me livre. Esse é o típico jogo que dá desgosto jogar de TF. É o que eu falo pra vocês, não tem um que você pode ajudar. Tem um que você pode ajudar. Nenhum sabe jogar League of Legends. Pra jogar de TF, precisa ter pelo menos um que saiba jogar de... Saiba jogar LOL. Não precisa nem fazer muita coisa, só saber jogar LOL. Precisa saber muito. Precisa saber jogar LOL. League of Legends, sei lá. É o mínimo. Se o jogo não tivesse acabado, o Graves ia estar farmando até agora. Ah, caiu o Graves Farm Simulator de novo, cara. Quero banir o Graves só pra ver do que ele joga. O que mais que pode ver? Ele vai jogar de Nasus. Vai estacando o quê? Por que eu bani que eu não bani Irelia no último jogo? E Jax? Eu baniria Jax em vez de banir Irelia. Ele bani Karthus, que é o único champion que farma mais que o dele. Não é um game perfeito pra Katarina, um champion que tem stun no auto-ataque. Nenhum jogo é perfeito pra Katarina. Infelizmente. Sonhamos com o mundo em que seja, porque Katarina é muito divertida de jogar. Mas ela é muito xexelenta. Quem se faz protobelt no Fizz? Vai fazer? Não. Pode fazer. Talvez eu faça. Não, não vou fazer, não. Faço. Pode ser bom protobelt pra tirar Banshee dela. Não, vou fazer. Vou testar mais uma vez, Dora. Hope é melhor. Não, não sou formado em nada. A patada do Udyr machucou também. É forte. Medo de Udyr. Começa com esse negócio de dar poke. Parou com isso aí. Por favor. Tô te dando meu Edan. Ah, tem dominação. Mas curou. E usou poção corrupta. Vem a troca. Todo mundo usa poçãozinho biscoito agora. Medroso. Eu sempre ouço. É fantástico nessa parte. Chata a nossa situação aqui, né? De ambos. Da minha é um pouquinho pior que a sua. Não sei se você tem flash, esse que é o problema. Eu não tava mais vivo. Eu não posso ir. Eu não posso. Eu sei, eu tô com tanta vontade de matar ela quanto vocês... Ah, bom. Agora eu posso. Agora deve ter o Darius aqui. Um Fizz double buff, querendo divear uma mulher. Com certeza vai ter gente perto. Eu não sei se você flechou. Conta se você flechou. Tô muito curioso. Acabou, ele vai pegar dragão de fogo. Acabou o jogo! Acabou. Eu não sei se ela tinha flechado. Ah. Não, o da Nami flechou. A Nami flechou. O Jir flechou e eu flechei. A Syndra acho que não flechou. Flechou. Agora acabamos de ter a confirmação de que ela flechou. Ela não tinha flechado, então eu fiz a play certa em não divear. Porque senão eu ia tomar outplay e ela ia flechar meu E. Tava com pena de mim? Ela ficou com pena de mim. Agora ela tá em cronômetro. É chato. Aí eu não entendi. Ela deu misclick, coitada. Nossa, que dó, tadinha. Vou ficar rico! Milionário. Queria ficar bot, na real. Às vezes eu consigo fazer 2v1, tranquilo. Sabe. Ah, mas ela tem flash. Se ela tomar o peixe, ela morre. Vamos jogar de um jeito que talvez não interesse, ó. Interessava muito o flash dela nesse caso. Até posso levar a torre do mid, mas... Vou tentar um pouquinho de ação. Ah, socorro! Ai, não consegui dar E. Ah, saiu o E, morri no E. Vou pingar porque foi humilhante. Isso que aconteceu. Ai, que susto!
Quero a Nami. Quero muito fazer sashimi com essa Nami. Ah, ela matou o Minion. Ué, acertou o peixe, tem que ir. É tipo ele sim. Nossa, durou mais do que o normal essa ult. Tá roubando. Coitado. Ó o Ibama. A gente já tem um fogo, né? Acertou o peixe, tem que ir. Acertar o peixe na Nami. Na Ashe. Na Ashe é gostosinho também. Quer ver outro? Nossa! Desculpa, foi maldade. Louco pra fazer besteira, né? Eu não confio no Smite, eu não quero terminar isso, cara. Ele perdeu o Smite pra Nami, cara. Ele perdeu pra Nami. Tudo bem, pra mim seria ter acertado. Ah, ele não tinha. Tá pingando Baron sem Smite. Ah! Que é isso? Eu deu peixe pro lado errado. Nossa. E todo mundo morreu. Eu acho que eu fui apertar E, acho que eu apertei E sem querer. Aliás, contrário, fui apertar E, apertei E sem querer. Posso falar, eu devia ter dado E pra cima deles. Levado um comigo. Segurasse o E e flechasse pra cima, levava a Ashe comigo. Qualquer um, na real. Vou pegar o trinket vermelho, urgente, eles sabem sempre onde eu tô. Olha, ele foi esperto, ele sabe que ele cancela o meu filho. Nami, vem cá, eu quero fazer sashimi com você. Ah, Nami! Nami! Fazer sashimi na base. Que isso? Meu E não tanca? Morri duas vezes no meu E. Tô de hack.